Ué, você parou, ué? Não, agora ele vai passar. Ah, não, ué. Pode vir. Vou mostrar um negócio pra você aqui. Ô, pai, mas ele entendi. Virou desmancho, foi, pai? Olha lá. Tá batendo pra tirar a pé. Ô, pai, fala uma coisa pra mim. Anda na malpeba lá. Rapidão, agora. Não, não, eu vou no app aí, eu tô cansado. Tá,